o assunto de hoje é desmistificar um pouco, né, essa história da meditação, como se fosse algo difícil para poucas pessoas. A gente escuta tanto, eu não consigo meditar, eu não posso meditar, eu não consigo, minha cabeça é assim, minha cabeça é assado. E a real é que é uma prática muito simples, né? Muito, muito simples. E é bom a gente se lembrar disso. É bom a gente se lembrar que, pelo menos na minha prática, aquilo que eu trago aqui, aquilo que eu pratico sempre, é a prática da simples observação. Você observa e não faz nada, né? Esse computador, essa mente que eu chamo de computador, tem o hábito de julgar absolutamente tudo. Então, quando você começa a fechar os olhos e a observar, vai ter uma tendência a julgar aquilo que você está observando. Ah, eu penso demais. Ah, tem muito barulho. Ah, eu fico lembrando tudo que eu tenho que fazer, eu não consigo. Então é natural que no começo essa tendência crítica, autocrítica da nossa própria mente, do nosso computador, fique julgando e dando uma derrubada aí na nossa prática. Mas é tudo pensamento, né? E quando você começa a praticar e observar o conteúdo dos pensamentos, né? E começa a perceber que eles são, na verdade, todos iguais, não tem tipo de pensamento melhor que outro, né? Você começa a ficar mais em paz com o conteúdo que você está observando e esse conteúdo para de te guiar, né? Para de determinar se, tô entediada, preciso fazer minha lista de to-dos, minha lista de tarefas, ou várias coisas que tiram a gente da prática da observação, né? São só pensamentos. Então vai ficando mais fácil, quanto mais a gente pratica, vai ficando mais fácil. Porque a real é que é muito fácil, né? É uma prática muito fácil, muito simples, mas que impacta muito a nossa vida quando a gente abre os olhos. E isso, de novo, é algo legal de se lembrar. Porque as pessoas ficam muito preocupadas com o que acontece quando a gente está de olhos fechados. Mas tanto faz. O que acontece de olhos fechados, tanto faz. A grande razão pela qual a gente medita é o impacto que tem quando a gente abre os olhos, quando a gente vai para a vida, quando a gente vive, né? Essa é a grande experiência. A experiência é a nossa vida, né? Não o que acontece quando a gente fecha os olhos. Isso não tem importância. Qualquer experiência é válida. Então, muito bem. Depois da minha filosofada, já tem aí um grupo bacana. A gente vai começar. Eu também sempre começo lembrando dos pontos básicos. E os 3 pontos básicos, o primeiro é a gentileza. A gentileza começa na posição que você vai encontrar para meditar, para fechar os olhos, para observar. É importante que você esteja confortável, né? Sempre bom lembrar que nem todo mundo tem um corpo sem dor, um corpo que pode ficar em qualquer posição. E isso não é impeditivo para você acessar o silêncio, para você fazer a prática, né? Então é importante que você esteja confortável. Se quiser ficar sentado e estiver confortável, tudo bem, mas se quiser deitar, recostar, tá tudo bem. E às vezes, quando a gente começa, a gente tem um cansaço ancestral. Então, às vezes é legal mesmo recostar e se dormir, dormiu, né? Às vezes a primeira coisa que a gente precisa fazer quando começa a meditar é descansar, né? E se vier essa coisa do descanso, do sono, às vezes é melhor você estar recostado do que você estar sentado, tá? Então, gentileza na posição. E se tiver ok, depois no meio não ficou tão ok, você pode se mexer, não precisa ficar duro, não tem esforço, né? Nada de esforço, nada de rigidez. E total gentileza na posição que você vai encontrar para meditar. E que essa gentileza perdure o tempo inteiro, perdure toda a experiência. Gentileza em relação àquilo que você está observando, gentileza em toda a prática da meditação, e aí você leva a outra gentileza para a vida também, que também é fundamental, tá? A segunda coisa que tem a ver com tudo que eu falei já no início hoje, mas é que não tem como não conseguir.
porque a gente não faz absolutamente nada. A gente só observa. Tá? Então, tipo, não conseguir não existe. É só mais uma pegadinha da nossa própria mente, tá bom? E dentro dessa mesma toada, não tem como dar errado. A única coisa que pode acontecer de dar errado é você não fazer. Você fechou os olhos e observou, deu certo. Né? Então é isso, é bom lembrar que não tem como não conseguir e não tem como dar errado. Então a gente vai começar, acha essa posição confortável e fecha os olhos. Fecha os olhos e não faz absolutamente nada. Só se percebe como você está, sem querer mudar nada. Percebe como está o ambiente, também sem querer mudar nada. Fica um tempo quieta, percebendo você, percebendo o espaço em que você está. Dá uma baixada no ritmo, né? E agora, com gentileza, coloca a atenção na sua respiração, também sem mudar absolutamente nada. Só percebe a sua respiração. Percebe a parte do seu corpo que se mexe com a respiração. E aqui tudo sempre sem pressa, a gente não tem pressa, a gente não tem lugar nenhum para chegar, a gente já está onde a gente tem que estar. Percebe a superfície do seu corpo, encostando na superfície onde você está sentada, recostada, deitada. Percebe o peso do seu corpo. E agora, bem devagar, dá uma escaneada no corpo da cabeça até os pés. Percebe se tem alguma parte do corpo que está mais tensa e solta, relaxa.
relaxa os pés e os dedos dos pés. Joelhos. Quadril. Relaxa as mãos e os dedos das mãos. Respira no tronco. Preenche o tronco de ar. À frente, atrás, dos lados, em cima e embaixo. Tudo que eu convido aqui tem a intenção de fazer, a intenção já é suficiente. Respira no coração. Amplia o coração com a sua respiração. Respira atrás do coração. Abre a garganta. Deixa a língua solta, apoiada embaixo da boca. Percebe o ar entrando pelas duas narinas ao mesmo tempo. Relaxa as sobrancelhas e o ponto entre elas. Mantém os olhos fechados, mas relaxados, pálpebras relaxadas. Relaxa a testa. E toda a cabeça, da testa até a nuca. Relaxa os ombros, o pescoço. Agora, mantendo os olhos fechados, percebe o espaço onde seu corpo está, onde você está. Que pode ser a sala, quarto, escritório. Enxerga esse espaço com a sua atenção, de olhos fechados. Ocupa o espaço com a sua atenção. E não só na sua frente, mas dos lados, em cima, embaixo, atrás. De olhos fechados a gente consegue enxergar tudo. Dissolve os limites do seu corpo nesse espaço, porque não tem separação. Corpo e espaço se permeiam.
Fica um pouco nesse espaço, fica um pouco ocupando esse espaço, o espaço todo, com a sua atenção. E agora percebe os sons do espaço onde você está. E amplia a percepção dos sons para os espaços à sua volta, que podem ser os outros cômodos da casa, ou a rua, o jardim. E vai ampliando a percepção dos sons até sons mais distantes, mais longínquos. Percebe como a sua consciência se expande, como ela não tem limites, e como ela vai muito além do corpo. E agora, mantendo os olhos fechados, olha para frente através da pálpebra. Esse olhar para frente, até onde o seu olhar repousar, é sempre sem esforço. Percebeu qualquer esforço, pode soltar o esforço. Não tem esforço nenhum aqui. E percebe o que você está vendo, o que você está enxergando de olhos fechados. Não é para criar, não é para imaginar. Não existe certo nem errado. Percebe o que você está vendo. Percebe esse nada ou esse tudo. Olha para esse nada de olhos fechados. E percebe se tem uma cor. Percebe se tem uma textura. Percebe se ele se amplia ou não, tanto faz. Percebe se você consegue ver atrás de você, dos lados. Mais que tudo, percebe a qualidade desse lugar, da qualidade desse espaço. Percebe se está calmo aí. E fica aí. Só agora, só nesse instante, você não tem absolutamente nada para fazer e lugar nenhum para ir. E você vai descansar nesse lugar simplesmente por colocar a sua atenção aí. Se tiver pensamento, tudo bem. Se tiver emoção, sensação, sentimentos, tudo bem. Só observa e não faz absolutamente nada. Permite que o que tiver que acontecer na sua frente aconteça. Você está só assistindo. Você não cria absolutamente nada daquilo que você está percebendo de olhos fechados. Falar uma frase, vocês vão repetir essa frase em pensamento
precisa gostar da frase, entender a frase, fazer a frase fazer sentido. Repete mecanicamente. Deixa a frase desaparecer nesse nada e continua só olhando, observando de olhos fechados. O som do mar. Repete em pensamento, o som do mar. Deixa as palavras sumirem e continua olhando, observando de olhos fechados. Sem controlar absolutamente nada. Permitindo cada vez mais. Fazendo nada. Repete mais uma vez, bem devagar, com gentileza, o som do mar. Deixa as palavras desaparecerem e continua olhando, observando de olhos fechados. Som do mar. E agora aos poucos pode ir abrindo os olhos e voltando para cá. Quem quiser continuar, continua. Espero que tenha sido fácil. Se não foi fácil é porque a cabeça participou de alguma maneira. Então, muito bem, muito bom estar aqui com vocês de novo. É muito legal meditar em grupo.